Bom dia, maltinha. São 9 da manhã, apanhamos o autocarro às 8 da manhã. Sei que é vontade de viajar, ou de conhecer. E agora estamos no Navy Pier. A gente vai se abaixar. Bem, vimos ali uma placa a dizer que temos um free trolley gratuito, portanto vamos apanhá-lo e faz aquilo tudo. Ah, não perdemos nada e vamos ver. Passa o meu batom. É Mars da Colourpop. É só o quê? Aquilo ali é mar, não dá para ver. Olha. Mas é aqui uma fonte que nós precisamos ver. Já as mostro a fonte. Está ali. E a fonte está ali. Chama-se... Buckingham Palace. Não, I'm kidding. Chama-se Buckingham Fountain. Yes! Já volto a contactar quando estiver em cima da fonte. Bem, esta é a fonte. Se algum dia vierem cá a Chicago, espero que ela esteja... Ela não está em cima da fonte. Se vocês algum dia vierem cá a Chicago, eu espero que ela esteja ligada e com água e tal. Se pronto, assim está um bocado... Espero que ela esteja ligada. Pobre. Pois, mas pronto, é bonita. Imaginemos que ela está com água. É bonita. Mas pronto, é assim. Está ligada, nem tem água. Agora vamos ao Subway porque eles têm o Sub of the Day. Não sei como é que é na Europa, não faço ideia, até porque eu nunca fui muito ao Subway na Europa. Só fui para aí. Eu acho que nunca fui sequer. Agora estava a pensar, eu fui ir ao Nova York. Sim, eu acho que nunca comi uma sandes em. Não, aliás, quando comemos, agora fui a Lyon com a Sandra e com o. Subway? Com o Christophe. Sim, mas em Clermont já fomos várias vezes comer cookies. Não me lembro nada disso. O avião fez a volta. Foi? Claro. Está ali o avião. E depois? Já tem uma vista bonita. Como estava a dizer, o senhor sabe o day, que é 3 dólares. Que é 3 dólares e então fica a 3,80, coisa assim. E se quisermos mais carne, podemos pedir. E são mais 50 cêntimos. Então eu acho que vou pedir. E então fica uma deluxe. E é isso. Então Jorge, o que é que achaste de Grand Park? Está frio. Pois está. Gostei muito. A água está frio. Pronto, e é isso. Quando houver alguma coisa mais para mostrar, eu mostro. Tchau, tchau. Yeah.